Olá, bom dia, como é que vocês estão? Tudo bem? Hoje a live vai ser sobre o intestino preso, como isso afeta a nossa dor lombar, tá? E como cuidar de um intestino preso, todo o trabalho dentro das terapias orientais, que é a minha profissão. Eu trabalho com isso já há 35 anos atrás. Eu fui para o Japão, eu já estudava sobre terapias orientais no Brasil, mas eu fui fazer minha formação lá no Aikido International Institute, que é um instituto de terapias orientais muito conhecido no Japão, né? O Oki Sensei já faleceu e ele criou todo esse trabalho de terapias, e eu tive essa oportunidade de estudar um treino na escola dele. Eu já contei um pouco para vocês aqui, uma hora eu conto de novo essa história. É um treino bastante difícil, bastante duro, tipo mais intenso que uma academia militar, tá? Então, hoje a gente vai falar sobre intestino preso. Para isso a gente vai ter uma convidada, é a Silvana. Então a gente vai chamar aqui a Silvana assim que ela entrar. Deixa eu tentar aqui localizá-la. Vamos lá, Silvana. Ver se ela aceita aqui nosso convite. Guardar um pouquinho. Bom, então vamos falar um pouquinho aqui. Vamos ver se ela entra, se ela aceita nosso convite. Silvana, tô te convidando aí para você entrar na live. Tá te enviando o convite, você clica aí pra. Entrar aqui. Vamos ver se ela aceita, tá? Ah, você Oi, sofre. Paula. Oi, tudo bom? Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, vamos ver isso aqui. Vou subir um pouquinho esse celular aqui, isso para te Tá. ver melhor. Tá ok. Então, Silvana, a gente vai falar sobre o intestino preso, sobre dor lombar, que tem a ver com o intestino preso também. Você conta para mim, você tem intestino preso, é isso? Ou. Então, eu estou tendo, na verdade, não é bem um intestino preso. Eu nunca tive, eu sempre fui ótima. Mas ultimamente, aí com a pandemia, mais recentemente, eu tenho tido ausência de estímulo para evacuar. Não é propriamente um intestino preso, mas é a ausência de estímulo. Sei. Como que você detecta essa ausência de estímulo? Então, assim, eu percebo que eu tenho a fabricação das fezes, eu percebo que tem todo um acontecimento ali para funcionar direitinho, mas eu não tenho a vontade. Eu não consigo ter aquela vontade que todo mundo fala, ai, deixa eu ir correndo para o banheiro. Não, eu não estou conseguindo ter esse estímulo de evacuar. Isso com as fezes ótimas, não estão ressecadas, não tem. Eu só não estou conseguindo fazer. Atualmente, Certo. eu só consigo fazer com estímulo de enema. Ah, tá. E quantas vezes você está evacuando por semana, todos os dias ou? Então, isso para mim é um quadro muito complicado, Paula, porque eu não suporto ficar muitos dias sem fazer, né, sem evacuar. Eu sempre tive o intestino assim muito certinho.
entendeu? Tanto que ele funcionava 2 vezes ao dia. Então, qualquer um dia sem ir ao banheiro, 2 dias no máximo, eu já estou insuportável. Eu tenho desconforto abdominal, tenho desconforto na região pélvica. Então, eu acabo usando enema, eventualmente um supositório de glicerina, que não tem o mesmo efeito que o enema, mas o enema é mais eficiente, entendeu? Então, assim, a cada 2 dias eu tenho que usar. Quando eu passo, às vezes, 3 dias, já para mim já é demais. Tá. E o que que você acha que causou isso? Então, eu não sei, porque eu até tenho assistido, tenho acompanhado muito você, tenho assistido suas lives, aquela sobre a coluna foi maravilhosa. Eu, inclusive, no dia que eu assisti, eu estava com muita dor lombar, porque eu tenho 3 protusões de disco, duas lombares e uma sacral. E eu estava com dor, fazia muitos anos que eu não tinha dor. E eu acompanhei a sua live e fiz todo, acompanhei fazendo o exercício. E assim, eu achei maravilhoso, porque eu dormi sem dor, acordei no outro dia sem dor, e eu tô até hoje sem dor. A minha dor sumiu depois da sua live, né? Então, assim, eu não sei se pode ter alguma ligação com essas protrusões, embora faça muito tempo que eu não tenho nenhuma manifestação dessas protrusões. Eu não tenho dor. Eu tive recentemente por um esforço que eu fiz, e eu me descuidei, e aí doeu, inflamou. Mas aí você veio e resolveu. Que bom. Mas aí eu não sei se tem a ver com isso. Eu não mudei a minha alimentação, pelo contrário. Eu faço terapia quântica, né? Eu atendo paciente com terapia quântica, vibracional quântica. E eu tenho me enquadrado, numa alimentação não inflamatória, entendeu? Eu tenho procurado seguir pelo meu tipo sanguíneo, alimentos que não me inflamam, alimentos que são ressonantes comigo. E mesmo assim, entendeu? Mesmo uma alimentação cheia de fibra, muita salada, muita verdura, muitos legumes, mesmo assim tenho tido isso. Não, não sei te dizer, eu não sei a que atribuir. Então, Certo. assim, eu me pergunto se tem a ver alguma coisa com a inervação, porque a falta de estímulo me remete muito à inervação, né? Então, a inervação ali nessa região é o S3, né, que é responsável. Eu não sei se pode ter havido alguma coisa, mas eu não consegui ainda me diagnosticar e nem ninguém conseguiu, tá? Até agora, nenhum médico. Já fiz muitos exames e estou fazendo uma fisioterapia pélvica para ajudar, mas sem sucesso. Também. Então, vamos lá. Começando por você já tem protusão na lombar, né? Então, a protusão, gente, é um pouquinho antes da hérnia, que o líquido aquoso que está dentro do disco vertebral, ele vai sair um pouquinho, mas ele não chega a sair totalmente com uma hérnia, né? Ele cria ali uma bolsinha que pode comprimir os nervos, né? Então você tem duas protusões na lombar, uma no sacro. Ah, isso está diretamente relacionado aos nervos do intestino, né? Então, esclarecendo aqui que estão perguntando o que que é enema. Eu não sei como que é o enema que você usa, mas é uma bolsinha, né, que você põe água e Não, injeta. não, o que eu uso é pronto, ele chama Minilax. Ele é uma bisnaguinha pequenininha, assim, acho que tem 20 ml, se não me engano. Ele é de lauril sulfato de sódio. É uma bisnaguinha descartável, tá? Com esse líquido dentro, eu corto a pontinha, injeto, né, na região anal, e dentro de 5 minutos ele já dá o estímulo. Aí sim eu tenho o estímulo, tá? Eu não faço o enema tradicional, aquele que tem a bombinha, não, nada disso. É um enema simples. Ele é chamado de enema, Minilax. Ele tem um laxante lá dentro ou não? Ele tem um lauril sulfato de sódio. Não sei se é um laxante. Mas, Então, eu enfim. também não sei. Mas ele estimula. Ele Tá. estimula.
Tá, então tá claro aí para o pessoal o que que é o enema. Também pode fazer enema com soro, né? Isso. Tem uma bolsinha que você compra, põe lá dentro e coloca no ânus. E esse líquido entra e mescla com as fezes e aí sai, né? Você consegue sair quando tá muito preso o intestino. Talvez, é bem provável que tenha uma relação da inervação, né? Porque a gente. Tem os nervos saem da medula e vão para os órgãos. Então, esse caminho, ele sai do cérebro, passa pela medula, essa inervação, da medula lá na lombar, sai para os órgãos da frente, tanto também rim, bexiga, intestino, né? Quanto mais baixo na lombar, mais ligação com o intestino, né? Então, pode ser alguma coisa assim. E também é bom a gente entender um pouco desde o comecinho, né? Como que é o nosso processo digestivo? Eu vou explicando, porque aí todo mundo também já entende um pouco, e você vai vendo o que que encaixa para você, o que que pode ser bom disso tudo, né? Que você pode tirar um proveito para usar. Então, a nossa digestão, na verdade, ela começa no cérebro, né? Quando a gente pensa num alimento, quando a gente sente um cheiro, quando a gente vê um alimento que a gente sente vontade, quando o cheiro vem e traz aquela memória daquela comida que você comia na infância, ou traz aquela fome, você se contacta com a fome, né? E visual também, né? Por isso que a comida é bom que a comida tenha uma boa aparência, porque quanto mais estímulo no cérebro, mais a gente produz nas papilas gustativas enzimas digestivas, já na saliva. Então, na saliva a gente já começa a mastigar o alimento e às vezes antes de pôr o alimento na boca já tem as enzimas digestivas. Só de pensar no alimento, a gente saliva, né? Fica com água na boca. Ali, aquela saliva já tem enzimas digestivas que vão ajudar a quebrar os nutrientes para que eles sejam absorvidos lá no intestino. Então, o ideal é que você mastigue o máximo que você puder o alimento. Né? Se você come uma alimentação mais integral, ou castanhas, ou cereais integrais que tem muita. É mais duro, né? Tem muito o que mastigar, não vira logo uma papinha. Mastigar até que isso vire uma papinha. E isso leva o quê? De 30 a 40 mastigações, né? E é ideal que a gente preste atenção também que não mastigue só de um lado, para não criar o músculo aqui só de um lado. Fortalecer o músculo dos dois lados, fortalecer o osso, né? Que precisa mastigar para fortalecer para o cálcio e para o osso. Então, mastigar bastante e engolir. Quando a gente olha as fezes, é sempre bom a gente olhar nossas fezes diariamente, né? E olhar também as fezes de criança, da sua família, de filho, de neto, para ver como que tá, porque as fezes é um diagnóstico, né, do como tá o nosso aparelho digestivo. Então, a primeira coisa que a gente olha nas fezes é: tem pedaços de alimentos nessas fezes? Se tem, é porque eu não estou mastigando o tanto que eu deveria mastigar, porque aqui dentro, já no estômago, esse alimento ele vai ser digerido, ele vai virar um líquido através de enzimas, através do ácido, né, gástrico, que é todo o estômago, ele se fecha. Então, esse alimento mastigado, que virou uma papinha, ele desce pelo esôfago, que é um canal de músculo que vai pressionando esse alimento para ele descer e cai no estômago. O estômago é uma bolsa, uma câmara ácida. Ele fecha em cima, no esfíncter aqui do esôfago, e fecha embaixo antes de ir
o intestino. E ali é produzido muito ácido, o pH chega a 2,5, então é bastante ácido. Esse ácido vai fazer com que esse alimento se torne líquido, os macronutrientes se tornem micronutrientes para serem absorvidos lá no intestino, né? Então, o ácido é bom. O ácido não é todo ruim. A gente fica achando que ácido é ruim, mas a gente precisa do ácido para quebrar as moléculas e micronutrientes, para matar as bactérias de coisas que a gente come que tem bactérias, que são bactérias perigosas. E aí o estômago só faz esse trabalho e manda para o intestino delgado. E quem vai absorver os nutrientes ali é o intestino delgado, principalmente, né? Então, ele tem as microvilosidades, que são células que têm receptores ali, que ela vai receber os nutrientes ali, entre ela, o que você comeu, o cálcio, os minerais, as vitaminas, e isso vira glicose. Por que que a gente come, né? O alimento, na verdade, é o combustível para o nosso corpo, né? E desse combustível, o corpo se interessa pela glicose, porque a glicose ela vai entrar quando absorvida no intestino delgado, ela vai entrar na corrente sanguínea, que ali muito próximo já absorve, já entra na corrente sanguínea imediatamente no intestino. E essa glicose vai ser levada para as células através da insulina, né? Então a gente precisa do hormônio da insulina que abre a célula para que a glicose entre lá dentro e vire energia, e vire ATP, né? Que é a forma de vida, energia de vida, né? Então, a gente precisa de glicose, mas às vezes a gente está comendo muita glicose, muito alimento que vira glicose, que vira açúcar, né? Que é o carboidrato simples, que é bom você evitar, porque esse carboidrato simples, ele vai inflamar o intestino, né? Ele vai inflamar essas microvilosidades, ele vai abrir o espaço entre essas microvilosidades que são coladas com células, aqui chama célula T, que cola uma na outra, e aí começa a entrar qualquer coisa quando abre, né? Quando inflama. E aí começa a causar inflamação no corpo todo, micose, micose no pé, chulé, coceira no nariz, sinusite, problemas de pele, né? Rinite, amidalite, não sei se você tem algum sintoma desse. Eu tive muita sinusite na minha vida. Quando eu entrei para fazer o curso de terapia quântica, eu sou dentista, tá? Sou dentista aposentada. Trabalhei 30 anos com odontologia. Depois que eu me aposentei, eu fui fazer acupuntura e fiz terapia quântica. E na terapia quântica foi quando eu aprendi sobre essas inflamações todas, esse intestino permeável. Então eu tirei glúten, eu tirei leite, eu não consumo leite. Claro que tem um dia que às vezes a gente escorrega, né? Não é 100%, 100%. Então, assim, eu deixo para um dia, às vezes que tá com uma vontade de comer uma coisa, mas na grande maioria das vezes eu não ingiro farinha, nada de trigo e nem leite. Leite aqui em casa é só vegetal e com algumas restrições também. Então eu procuro, né? Depois que eu entrei para esse universo, né, que eu entendi todo esse processo digestivo, inflamação intestinal, que isso causa as doenças autoimunes, né? E eu suspendi tudo isso, entendeu? E não sei se coincidentemente essa mudança na minha vida ocasionou essas outras mudanças também, entendeu? Mas foi uma coisa meio que. Que não deveria ser, né? Já que eu estou fazendo tudo certinho, né? Então, aí eu acho que, por exemplo, estão perguntando aqui o que que é carboidrato simples, né? Vamos só responder essa pergunta aqui para as pessoas, que você já sabe.
É, o carboidrato simples é aquilo que vira imediatamente açúcar no seu sangue. Assim que ele é absorvido, ele vira açúcar. Então, por exemplo, um arroz branco é carboidrato simples. Um arroz integral é carboidrato complexo, porque o arroz integral tem fibra. Então, a fibra não deixa ter o pico de açúcar, de glicemia no sangue. Até ele ser absorvido com as fibras, é lento esse processo de virar açúcar no seu sangue. Então, não tem o pico. O carboidrato branco, simples, da farinha branca, do pão branco, do arroz branco, ele é absorvido imediatamente como açúcar, como glicose. É a mesma coisa que comer um doce, uma sobremesa que tem açúcar branco, né? Ou outro tipo de açúcar, que tem vários aí, esses produtos industrializados. Hoje em dia a gente entra assim no supermercado, quanta coisa que vem no pacote, né? Você vai ter uma seção inteira assim que é pacote de batatas fritas, coisas, salgadinhos de milho, aí você entra em outra prateleira, é só biscoitos, né, com farinha branca e açúcar e gordura. Aí você entra em outra, são produtos derivados do leite, queijo, iogurte, etc. Aí você entra em outra, são coisas congeladas, né? Lasanhas congeladas, pizza pronta, pratos prontos, todos esses produtos que oferecem para a gente em caixa, embalado, que dura não sei quanto tempo, tudo vira carboidrato simples. Então você compra uma lasanha pronta da marca que for, é carboidrato simples, né? E macarrão, né? Se for trigo branco, já o trigo integral não é o carboidrato simples. Então, escolha sempre os cereais integrais, né? Pelas fibras, eles não se tornam carboidrato simples. A digestão ali é mais lenta do açúcar. Então, não dá esse pico, e esse pico de insulina o tempo todo para o corpo faz muito mal. Então, assim, várias vezes durante o dia você consome um biscoitinho recheado, um bolo, um docinho, uma balinha, um chiclete, um sei lá o quê, um salgadinho comprado, né? Então, você vai dando muitos picos de glicose, consequentemente de insulina no seu corpo. E a insulina, ela é guardada no nosso fígado. A insulina não, a glicose, ela é guardada por um tempo no nosso fígado. Então, uma coisa muito boa é a gente ficar umas 12 horas, pelo menos, sem comer, dar esse intervalo à noite, né? Então, se você janta às 7 da noite, às 8, você deixa para comer no outro dia às 7, às 8 da manhã. Porque, assim, durante 8 horas, seu corpo vai consumir esse açúcar que está correndo na circulação sanguínea. Passou 8 horas, se você deixa 12 horas, você vai ter 4 horas ali que o corpo começa a consumir a gordura, não tem mais o açúcar para ele consumir. Então, ele vai queimar gorduras, né? É outra fonte de energia. Então, você acaba eliminando essas gordurinhas que vai ficando embaixo da pele, as gordurinhas que ficam envolvendo os órgãos, né? Como a gordura visceral. Então é bom a gente dar esse descanso para os órgãos, de não comer, de não colocar ali mais glicose. Cada vez que a glicose vai baixando, né, no nosso sangue, a gente vai ter aquela vontade de comer, então fica viciado na glicose, viciado no açúcar. Então, você tem de 3 em 3 horas, você quer um docinho, você quer o que mais vicia o açúcar, né? Então, o que é que vem do carboidrato simples, né? Então, eliminar isso para o intestino é muito danoso, né? E para que esse movimento peristáltico que ele vai acontecer, ele já começa aqui, por exemplo, no esôfago, um movimento de levar o alimento, e é muito forte esse do esôfago, que você pode estar até deitado de cabeça para baixo, o seu esôfago vai levar
a comida para o estômago. E o intestino também. Você pode estar deitado, ele vai fazer esse movimento de levar esse bolo alimentar, que depois ele vira bolo fecal, né? Então, para que você tenha mais movimento peristáltico, eu vou ensinar umas coisas para você fazer, para ajudar isso, tá? Em alguns pontos, mas assim, alguns alimentos facilitam muito a eliminação, né? A gente falou do que não comer, né? O carboidrato simples e o leite. O leite tem. Não adianta comprar o leite sem lactose, o queijo sem lactose. Ajuda um pouquinho a ingestão do açúcar, mas. Para o intestino, a caseína, que é a proteína do leite, ela é muito pesada em termos de peso molecular. Então, a caseína do leite de vaca é assim, ela tem 80% de caseína. O leite materno tem 20%. Então, assim, é muito peso para a gente, que é humano, tomar leite de vaca, comer queijo com leite de vaca, e falar, ah, não, eu como só um queijinho fresco. Nossa, não. Às vezes não é bom não comer Não é tão inocente fatia. assim, Dá para viver sem isso, tem que mudar algumas coisas, mudar alguns hábitos, né? Então, isso acaba gerando uma inflamação no intestino, por isso que dá sinusite. Então, eu acho que o seu intestino, na verdade, já está dando sinais aí há muito tempo. A protrusão é sinal de um intestino em desequilíbrio, a sinusite é sinal de um intestino em desequilíbrio, mesmo que ele funcionasse todo dia. Uma rinite é sinal, uma doença de pele, né? Qualquer coisa na pele, uma escamação, um eczema, tá? Eu tive muita sinusite uma época. Era assim, a cada 40 dias, 60 dias, eu acabava tomando antibiótico. Eu tive muita, muita sinusite mesmo. Depois que eu cortei leite, na verdade eu não consumo leite, eu não gosto de leite, mas eu consumia muito queijo. Queijo, né? Consumia muito queijo e consumia muito iogurte. Então, e aí eu também descobri nesse meio de tempo que eu era intolerante à lactose. Eu fiz exame e deu uma intolerância à lactose. Então, aí eu já peguei e cortei tudo. Falei, bom, já que tem intolerância, então eu vou deixar de consumir. A minha sinusite acabou. Aliás, eu não sei mais o que é remédio, né? Eu faço terapia quântica, eu só consumo florais quânticos. Eu não tomo mais remédio de farmácia. Eu nunca mais, há 5 anos, eu nunca mais soube o que é um antibiótico. Um anti-inflamatório, não tomo nada disso, né? Porque eu não precisei mais. E eu era uma pessoa complicada com a sinusite, eu sofri muito. Mas depois que eu cortei o leite, foi um milagre, foi ótimo, maravilhoso, não tive mais problema. Tá, vocês estão ouvindo isso que ela está falando, né, gente? Vocês ouvem aí. Ó, eu tirei o leite, os derivados, ela nem usava leite, ela usava derivados do leite, o queijo, e sarou da sinusite. Olha que testemunho. Sarou completamente. Tomava antibiótico, tinha sinusite de 40 em 40 dias. O antibiótico, a gente tem 10 trilhões de bactérias no intestino que ajudam nossa digestão, que ajudam nossa absorção dos nutrientes, que ajuda nosso sistema imunológico. Não é, bactéria não é só ruim, não. A gente começou a criar essas bactérias dentro da gente para ajudar. Tem bactérias boas e bactérias ruins. Então, esse equilíbrio das boas e ruins que é bom. Se a gente toma antibiótico com frequência, a gente mata um terço dessas bactérias. Se a gente tem 10 trilhões de bactérias no intestino, a gente mata pelo menos 3 trilhões de bactérias com o antibiótico. Por isso que degenera, estraga a flora. E aí, onde que reflete, por exemplo, um sintoma de um intestino em desequilíbrio? Na lombar, tá? Então, eu sempre me refiro à coluna, porque eu tenho aqui todos vocês que estão me acompanhando para encontrar alívio da sua lombar, como você encontrou alívio da lombar, né, Silvana? Perfeito, perfeito.
Nossa, foi maravilhoso. E agora, toda noite eu faço o exercício que você ensinou na curvinha do pé ali. Mesmo sem dor, sem nada, eu faço. E eu ensinei tanta gente já. Porque, gente, é tão maravilhoso quando a Então, gente resolve o problema, né? Tira uma dor. Eu tava com muita dor. é. E eu dormi sem dor e acordei sem dor para nunca mais, gente. Olha que delícia. Aquele exercício que você passou foi Então, a perfeito. gente é muito bom, é do Carembuí que ela está falando do workshop da, né, que eu dei. Então, a lombar, tá? É, na verdade, a gente pode enxergar a dor lombar como um sintoma do intestino, tá? A sinusite como um sintoma do intestino, a amidalite como um sintoma do intestino. Então, tem que tratar o intestino. Agora, o intestino está dando outro sintoma nela, que é não funcionar. Ele resolveu não funcionar. Não tem o movimento peristáltico, tá tudo. Ela come direitinho, ela não está tomando leite, evita açúcar, blá, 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 blá. Está fazendo tudo direitinho e o intestino não está funcionando. Então, vamos continuar cuidando desse intestino, que é um órgão vulnerável nela, que é um órgão. É, que já há muito tempo está apresentando sintomas, que falta assim a gente só encaixar como isso sendo intestino. Então, vamos ver o seguinte: estavam perguntando aqui que leite que é bom. Leite bom é o leite da mãe quando a gente é bebê, né? Depois que a gente cresce ou que a gente está maiorzinho e para de mamar, todos os mamíferos mamam o leite da mãe. Né? Então, quando a gente deixa de ser filhote, nós e todos os mamíferos, a gente não precisa mais do leite, né? Uma vaca não mama na outra vaca, que é a mãe dela, não é verdade? Então, a gente já deixa até de produzir enzimas para quebrar a lactose, porque a gente já não tem que a lactase. Aí você vai e compra um produto com lactase química colocada ali para quebrar a lactose do leite, porque você quer tomar leite, tá? Se você quer muito tomar leite, faz leite de vegetais, leite vegetal, então leite de grãos, leite de castanha. Você pode fazer leite de aveia, leite de coco, leite de amendoim, leite de amêndoa, leite Arroz. de arroz, de cereais, de sementes e de grãos, de oleaginosas, leite de castanhas, tá? Você pode fazer o leite se quiser, né? Porque às vezes você vai fazer um bolo, uma torta, e você usa o leite. Eu faço torta de banana para meus filhos e minha neta, que eles adoram, bem natureba lá. E aí eu faço leite quando eu vou fazer a torta. Pode ser leite de amêndoa, qualquer leite. Faço leite em casa. Então, toma esse leite se você quer tomar leite, tá? Como fazer o leite? Tá, tem várias formas de fazer o leite. Aí joga no YouTube, tem um monte de gente ensinando a fazer leite. Tem uma jarra que você compra, ela faz o leite ali, tá? Tem muitas formas de fazer leite. Então, vamos continuar o assunto aqui da live, que não vai dar para ensinar a fazer leite, tá? Agora. Aí, é fácil, muito fácil, tá? Então, não compra leite pronto, que às vezes está cheio de química dentro, acidulante, sei lá o quê, conservante, porque uma coisa não dura numa caixinha meses se ela não tiver uma química ali dentro. Então, faz o leite em casa, aprende a fazer e faz, entende? Toma quando você quiser, tira também o açúcar e tal, né? Porque você só vai ter benefícios com isso, tá? Ah, leite de coco em garrafinha, não. Não, porque tem a química, tá bom? Tem leite de coco bom em pó, que você acha pronto, bom, de boa qualidade, tá? Ah, então, é o seguinte: coisas que você pode usar que vão favorecer a flora do seu intestino, tá? Uma delas é o missô. O missô, compra um missô bom, orgânico,
ou me sou que não tem aquele Tzinho do transgênico, que não seja de soja transgênica. A gente tem missô orgânico, aqui em São Paulo eu encontro lá na Liberdade, nas lojas de produtos japoneses, já feito no Brasil. É, você procura na sua cidade. Tem uma marca também que chama Agronipo, eu acho que não é transgênica, que tem tofu, que tem missô. Tá? Não é orgânico, mas também não é transgênico, porque o problema da soja são ser soja transgênica, que aí é outra coisa que faz mal. O antibiótico também faz muito mal para a flora intestinal. Então, vamos recompor a flora. Se você tomou antibiótico por alguma doença, se teve uma cistite, você vai ter que tomar um antibiótico. Como você vai sarar? Né? O antibiótico tem uma função boa, senão a gente até morria com muita infecção que a gente tem, né? Pode morrer, um idoso pode morrer de infecção urinária, sabe, gente? Então, assim, não vamos ficar nesse radicalismo extremo que não pode tomar antibiótico. Tem casos que você precisa tomar um antibiótico, tá? As indicações. Então, se você tomou remédio forte, antibiótico, vai tomar o missô. Todo dia, o missô é uma pasta de soja, uma pasta marrom, fermentada. Ela guarda ali e é fermentada. Então, ela tem bacilos vivos, não é lactobacilos. Lactobacilos, que tem lá naquele Yakult, naquelas coisas, é do leite. É bacilos vivos da soja. Ele é colocado um fungo ali que fermenta na soja e faz a pasta. Essa pasta você não pode ferver, você vai dissolver ela um pouquinho na água, e aí você vem com uma água quente que não está fervendo, já apagou, parou a fervura, você joga ali naquela pastinha do missô e dissolve e toma isso. Pode tomar até como um chá, toma com colherinha. Se você quer incrementar, você joga um cheiro verde, uma cebolinha picadinha. Um tofu picadinho, orgânico também. Dá uma incrementada, porque ali você já põe uma proteína, né, do tofu. Você pode fazer uma sopa, não temperar a sopa, por exemplo, com sal, porque o missô é salgado, ele tem sal. Aí você dissolve o missô e joga ali na sopa. Só não pode ferver o missô. Missô é pasta de soja, tá? Aí o missô, ele vai ajudar o bacilo que ele tem vivo, vai ajudar a recompor essa flora, recompor as bactérias boas, tá? Ele é probiótico, né? Que a gente chama probiótico, ele ajuda a recompor a flora, tá? Então é muito bom para você que já tomou muito antibiótico, que tá com vários sintomas, teve já vários sintomas de intestino em desequilíbrio. Outra coisa que vai fluir mais esse movimento peristáltico são as folhas verdes cozidas. Para cozinhar uma folha, talvez você já saiba tudo isso, Silvana, mas aí é bom que Não, mas eu uso a nossa conversa para passar também para outras pessoas, sim. Eu né? sempre aprendo. Por exemplo, eu adoro missô, mas eu nunca me toquei que eu não posso ferver. E eu já fervi. Então, não é porque eu já sei que eu não vou aprender alguma coisa. Sempre a gente aprende, entendeu? E assim, as suas dicas são importantes porque elas fazem muito sentido. Eu já fervi missô, agora já vou, não vou ferver mais. Mas vamos nas Tá. folhas, eu quero aprender mais coisas. Só Alguma falando coisa para aqui. cozinhar. Tá. Andréia, querida, o missô não guarda no freezer, tá? Já Também, porque falei. tem bacilo vivo. Você guarda, Andréia, na geladeira. Pega. Som. Tá? Vocês estão me ouvindo? Agora sim. Sumiu um pouquinho, mas já Sumiu um voltou. pouquinho. É que tocou aqui o telefone, então vou falar de novo. Pega o missô, põe num Tupperware, numa caixinha de plástico, tampa ou de vidro, guarda na geladeira. Ele dura meses na geladeira, ele não morre o bacilo, tá? Ele guarda, no Japão, tem missô que enterra embaixo da terra e fica 3 anos enterrado. Custa uma fortuna o missô.
porque ele Nossa. fermenta bastante, tá? Antigamente se usava enterrar o missô para ele fermentar a soja ali, né? Então, usa o missô, não ferve o missô. Você pode deixar, por exemplo, se você vai pôr numa sopa, você vai deixar o missô para pôr na hora que você esquenta a sopa, aí você vem e põe o missô ali nela. Porque às vezes Saber. você faz uma sopa que dura vários dias. Eu faço, às vezes, Sim. um sopão lá que Sim, dura perfeito. vários dias. Aí eu tempero o missô na hora ali, dissolvo e coloco na sopa, na hora. Para não ferver o missô, não matar os bacilos, tá? Aprendi agora. Tá, as folhas. Então, folha, gente, a gente não pode jogar folha na água e cozinhar, porque tudo que tiver de bom ali ficou na água, tá? Então, folha tem que ser no vapor, quando vai fazer folha cozida, ou refogadinha ali na frigideirinha, assim, na panela, como uma couve, né, que você vai fazer ali, senão não vai deixar ela ficar marrom, ela tem que manter o verde, tá? Não deixa ela ficar marrom. O brócolis, se vai cozinhar no vapor, não deixa ele ficar marrom, tem que ficar verde. Então, folha de beterraba é excelente para você. Você vai comprar beterraba com folha. Aí não tem no mercado, aí você tem que ir nessas feiras aí que tem a beterraba com folha. Na feira encontra. A beterraba, você não cozinha ela na água, cozinha ela no vapor ou assa ela no forno, que ela fica totalmente. Eu uso papel manteiga, embrulho ela assim e ela fica muito doce assada no forno. Se cozinhar a beterraba na água e jogar água fora, você perde tudo, tá? Beterraba é muito bom para o movimento peristáltico e a folha da beterraba é excelente. Então, você cozinha a folha no vapor bem pouquinho, depois você corta ela e come fria como salada, joga um azeite, pode jogar shoyu. No Japão põe shoyu em tudo, né? Mas você pode jogar um azeite, um temperinho, um molhinho nela e comer. Ela não é amarga. Outra coisa excelente é a folha do nabo. Você compra aquele nabo comprido. Sim. Aí você vai comer o nabo pro rim, é muito bom. E pega a folha crua, Só no prato. corta ela em tirinha, assim, igual a gente corta couve, né? E aí você joga sal nela, bastante sal. Aí você amassa ela ali e deixa um tempo, reserva. O sal vai tirar toda a água. Depois você vem e espreme ela assim, ó. A folha do nabo não dá muito, vai dar uma quantidadezinha assim, porque ela concentra o sabor só com sal. E aí Interessante. você tempera esse nabo ali com azeite, você pode jogar um pouco, ele é picante, sabor picante. Joga uma mostardazinha, se você usa mel, você pode jogar um melzinho, ou não, ou só azeite também. E ela já bem prensada, ela fica igual cozida. Ela sai aquele amargor dela, tá? Folha do nabo solta muito intestino, muito, né? A linhaça solta muito intestino. Aqui tem o suco de linhaça com agar-agar aqui no Instagram, lá no YouTube também tem. Então você procura aí no meu passado aí, esse ano mesmo eu publiquei o suco de linhaça com agar-agar, que é aquela alga que vai para você, agar-agar vai ser excelente. Tem como fazer o agar-agar. Então você faz a gelatina de agar-agar. Não usem mais gelatina comprada no mercado, no pacotinho. Lembra do que eu falei? Tudo que a gente vai está no pacotinho. Será que esse negócio está no pacotinho? Tá bom? Não é melhor se comprar fruta, legumes, verduras, cereais, assim, grão e comer do que se comprar pacote, né? Então, esse pozinho da gelatina, gente, é uma enganação, não faz bem, não. Compra o pó da agar-agar, que é uma gelatina que ela faz uma, junto com a linhaça, ela faz uma coisa que chama mucilagem, ela passa limpando a parede do intestino. Aprende aqui, olha para trás aí, procura a live que tem o agar-agar e o suco com linhaça com agar-agar, Eu vou tá? ver sim. Deixa eu só te perguntar, Tá. você germina a linhaça ou não? Você usa ela crua? Eu uso ela crua.
Mas você pode germinar, tá? Tá. Pode germinar, né? E vai fazer muito bem para a pele, tanto a linhaça Muito. como o É, agar-agar. eu consumo a linhaça germinada, eu consumo em cima de fruta e tudo, às vezes bate alguma vitamina, mas com agar-agar eu nunca experimentei. Vou fazer. Isso. Vou fazer. Experimenta, com agar-agar é excelente. E pode fazer a gelatina de agar-agar e comer a gelatina com alguma fruta ali. É muito boa para a pele, é muito boa para o colágeno. E o intestino precisa de colágeno, tá? Eu tomo colágeno Toma, normalmente. pode Tomo ele tomar. líquido, eu tomo. Pode tomar, Inclusive, é muito bom. Andréia, esse suco é maravilhoso, faço todo dia. Meu intestino melhorou muito. Isso aí, Andréia. vou Muito fazer. bem. Aprende lá a fazer e faz. Agora, a gente, então, essas folhas verdes cozidas faz o intestino trabalhar, ó. Nabo, escarola, folha de beterraba e outras coisas também aí, outras folhas também, a própria couve, né? Tá. Então, vamos ver uns pontinhos, que a gente já está aqui adiantado aqui no tempo. Olha, tem dois movimentos circulares que são muito bons para o intestino. No finger yoga, você vai fazer no sentido horário na mão. Então, você pega um relógio, como que o relógio gira? Nesse sentido, né? Então, você vai desenhar na palma da mão o sentido horário, ó, nesse sentido, tá? Nessa palma da mão, às vezes o Instagram inverte imagem, tá, gente? É, Então, pode ser que vocês estão vendo aí ao contrário. Por ao isso que eu estou contrário. mostrando o relógio. Pega o relógio e vai desenhar o sentido horário. Então, para mim, aqui, esse aqui é o sentido horário dessa mão. Fazer uma seta aqui, desenhando com a mão esquerda, fica difícil. Nesse sentido. Esse é nesse sentido, tá vendo que é diferente, né? Na verdade, é o mesmo sentido, é o sentido horário. Você vai fazer massagem para o movimento peristáltico nesse sentido. Então, é claro que você não precisa fazer a massagem com a mão assim para cima. Eu tô pondo a mão para cima para você ver, tá? Então, você vai apertar esse círculo. Né? Claro que você vai levantar aqui, colocar a mão relaxada, e aí você vai apertar aqui assim, ó, nesse sentido, tá? Do sentido horário. Aperta, aí você vai chegar em pontos doloridos aqui, por exemplo. Aí você para no ponto dolorido e pressiona, e pressiona, e pressiona 20, 30 vezes, aí você continua. Aí depois você faz em outra mão, tá? No mesmo sentido do horário, né? Deixa a mão molinha, os dedos soltinhos. Não faz assim com a mão, que a mão fica dura e você tá apertando uma mão dura. Você aperta uma mão relaxada, ó, molinha. Tudo mexe, tá? Aqui é no finger yoga, que é esse método da Coreia, aqui. Tá, o movimento peristáltico, tá? Círculo na mão no sentido horário. A gente tem um círculo aqui no topo da cabeça também que se refere ao intestino, bem em cima aqui, né? Então, eu uso muito pegar assim a mão soltinha, aqui bem molinha, e dar uma batidinha, ó. Pego essas falanges aqui. E faço esse círculo na cabeça, ó. Todinho ele aqui, como se fosse uma coroa. A mão molinha, ó. Tá? Se eu bater com a mão dura assim, eu vou me machucar, tá? Deixa a mão bem molinha, ó. Sentido Cansou? horário também. Sentido horário. Sentido horário é bom, tá? Tudo pode ser sentido horário. Aí você faz. Cansou uma mão, faz com a outra, tá? Todo dia você bate. O horário do intestino grosso
É de 5 às 7 da manhã. O que que significa o horário? Cada órgão tem um horário. Significa que nesse horário ele está mais vulnerável para o bem e para, digamos, o mal, né? Para ficar pior ou para ficar melhor. Então, se você acorda cedo, você vai trabalhar o intestino nesse horário para ele também funcionar. Então, você logo aqui acorda, já vai dar as batidinhas, principalmente essa parte aqui de trás. Você pode ter pontos, você pode fazer massageando, ó, circular, porque essa massagem também estimula o movimento peristáltico, sempre numa coroa aqui, tá? Ela não desce para cá, para lateral, na coroa do topo da cabeça aqui. Esse é do carambuí, que é essa técnica que você está usando para tratar sua lombar, lá no arco do pé. É a mesma técnica, tá? Que é excelente. Excelente. A outra forma também que a gente vai usar, são três círculos, eu falei dois, vamos fazer três, é o próprio abdômen mesmo, né? O abdômen, você vai fazer aqui todo o abdômen também no sentido horário. Eu estou fazendo horário aqui, você pode estar vendo anti-horário aí. Então você coloca a mão sobreposta aqui, um dedo em cima do outro. Aí você vem aqui, ó, e vai fazendo esse trabalho de subir, porque o intestino grosso ele começa aqui embaixo, no lado direito, ele sobe. Colo ascendente, ele passa aqui atrás do fígado do estômago, ele desce, aí ele vem atrás do útero na mulher, atrás da bexiga, e vai fazendo. Então, você vai fazendo esse caminho do intestino, pressiona, pressiona. Não vai fazer isso em pé, vai fazer isso deitado. Estou fazendo isso em pé porque eu estou aqui com essa celular aqui, que a câmera é mais simples. Para a gente mostrar. Você vai fazer isso deitado, você vai fazer isso com o estômago vazio, tá? Não vai almoçar, deitar e fazer isso. Aí você vai ter enjoo, você vai passar mal, vai falar: ah, esse negócio não dá certo. Não, dá certo sim, só que tem a hora para fazer o estômago vazio. Então, você acordou de manhã, antes de você sair da cama, a gente, a bexiga tá cheia, você vai ter que ir ao banheiro. Você não vai apertar com a bexiga cheia. Claro. Mas você vai deitar em algum momento e fazer isso. Outra coisa, o intestino, Silvana, ele é muito ligado, todo o aparelho digestivo, ao nosso sistema nervoso parasimpático, que é o sistema nervoso que precisa de um estímulo de relaxamento, de reposição de energia, de calma. Se a gente tá, a gente tem dois sistemas nervosos, simpático e parassimpático, né? Autônomo, que funciona por conta própria. Se a gente está muito estressado, muito acelerado, isso piora o funcionamento do intestino. Então, às vezes, de manhã, que horas que seu intestino funcionava antigamente, regularmente, era de manhã? De manhã e às vezes à tarde também, fim da tarde, assim. Então, Não era sempre, mas manhã e tarde. seu corpo tem uma memória. Então, nesse horário, você procura dar esse tempo para ele. Às vezes, tentar um pouco, né? Vai ao banheiro. Às vezes, a posição de cócoras ajuda muito, né? É, lá no Oriente, ó, eu saí do Japão, fui para a Índia, no dojo. Lá na escola que eu estudei, o vaso era no chão, né? Tem aquele vaso. Até hoje, no metrô do Japão, você entra, tem banheiro tradicional, que o vaso é no chão, você fica de cócoras. Na Índia, o vaso é no chão, você fica de cócoras. Agora, aqui no Ocidente, eles inventaram uns banquinhos, você pode até. Você põe o pé mais alto, põe o banquinho na frente do vaso e você põe o pé mais alto, para você
Não subir no vaso, que é perigoso cair. Então, você põe o Sim. pé mais alto para você ficar um pouquinho como na posição de cócoras, que é mais fácil das fezes saírem, da evacuação. É uma boa posição, né? Até parto está fazendo de cócoras. Nossos antepassados faziam parto de cócoras, né? Então, experimenta subir a perna para que fique bem alto, seu pé quase da altura do vaso. Tá. E isso ajuda também, tá? Na evacuação. Então, na Índia toda, todo lugar que você vai, só lugares que já são ocidentalizados no Oriente. Senão, você vai na casa do japonês, o vaso é no chão. Na casa do indiano, o vaso é no chão. Nos ashrams, que eu morei na Índia, todos o vaso era no chão. No dojo, o vaso era no chão, tá? Então, é vaso mesmo, tem um vaso, tem um aparelho ali, vaso sanitário, só que é feito no chão. E você vem e fica de cócoras. Então, Né? isso ajuda bastante, tá bom? Então, lembra do círculo, círculo na mão, círculo na cabeça, coroa, círculo no abdômen, os alimentos bons que você já usa alguns, você pode melhorar. E os alimentos ruins que você já tirou, mas que todo mundo aqui pode também ir tirando isso aos poucos e mudando para não causar essa inflamação, né? Tem um ditado no Japão que tem uma palavra que às vezes significa mil ou às vezes 100. Então, muitas doenças começam no intestino. Então, tem um ditado assim. Mil doenças começam no intestino. É um ditado mesmo, japonês, que pode ser traduzido como mil ou cem. Tá? Então, assim, cuida desse intestino, que ele já deu vários sinais, ele tem relação com a sua protusão. Então, tratar a lombar no carimbuí do pé, isso eu falo para você e para todo mundo que está assistindo. É tratar a dor lombar. Agora, o que está causando essa dor lombar? Pode ser uma das causas o intestino. Então, aí você vai entrar no tratamento da causa. Ele ainda continua dando sinal aí para você cuidar dele, que agora ele não está querendo funcionar, tá? E às vezes você pode tentar fazer tudo isso e ficar sem fazer o enema, porque ele também fica Toma. viciado no enema, né? Fica. É péssimo, é péssimo. Eu quero me livrar disso quanto antes, eu não quero. É que eu não estou tendo outra situação, né? Solução, aliás. Mas não, eu quero me livrar disso. Vou fazer tudo isso aqui que você está falando, com certeza. Lembra, talvez você já viu esse ponto aqui, que é o G4. Eu já G4. publiquei aí, várias vezes. Esse aqui Eu também é estou para o até com um movimento. cristalzinho nele aqui, ó. Não sei se você vai Ah, conseguir então. ver, mas eu coloquei um cristal nele. Eu faço acupuntura, né? Então, ontem, Tá. inclusive, eu coloquei agulha. É. Mas. E aí, deixei um cristalzinho aqui, um cristal de intenção, né? Eu estou Aham. tentando tudo, eu estou Pode tentando apertar. tudo. Esse aqui você aperta os dois 30 vezes por dia, nas duas mãos. A Regina está sugerindo água, muito bem, Regina, muita água. Porque é É. no intestino grosso que a gente absorve água. Então tem que ter muita água, né? Eu não era de muita água, tá? Vou dar uma palmatória agora. Eu sempre fui muito assim, eu não gosto de água, mas com essa história do intestino, eu estou me obrigando, inclusive tem um diário que a minha fisioterapeuta pede para eu fazer. É um diário de ingestão de água e de xixi. Então, eu sou obrigada agora, então estou tomando. Agora apertou, tem que tomar, né? Mas eu não era de muita água, não. Nunca fui. Agora sim. Não tem outro jeito. Olha, essa falta de água influencia até na sua protusão, no disco da lombar que precisa de água, tá? Imagina. Então tá, deixa eu só dar um recado aqui. Jussi, fada dos pés, tá com coração descontrolado. Então, Jussi, entra em contato comigo aqui pelo direct, a gente faz uma live, conversa sobre isso, tá? Porque eu preciso saber muitas informações. Se vocês querem mais informação,
Não dá assim para eu responder aqui na live do intestino falar do coração, senão fica aquela salada de frutas, tá? Numa outra oportunidade você fala comigo que a gente faz uma live sobre coração, sobre isso, tá bom? Magnésio também é bom para o intestino, estão falando aqui, ó, tá? Eu tomo um composto de magnésio, são três compostos juntos. Eu tomo Ah, até legal, por outros legal. motivos eu tomo, mas já está servindo, né? Tá legal. Fibromialgia também tem ligação com o intestino, respondendo aqui, ela já perguntou algumas vezes, eu acho. Tá bom? Silvana, vamos encerrar. Muito Vamos. obrigada pela sua participação, tá? Fique bem. E dá retorno aí, se tá melhorando, tá Sim, com bom? Fala certeza. comigo. Eu que agradeço, ó, gratidão infinita, viu? Você se disponibilizar a me ajudar. Você viu que foi um pedido, né? Porque, nossa, eu preciso achar quem vai me dar a cereja do bolo, porque eu sei que algumas coisas eu estou fazendo, outras não, mas alguém vai me ajudar. Então, que esse alguém seja você. Você já me ajudou na coluna, eu vou fazer tudo isso aqui conforme você falou. Gratidão, muita gratidão. Gratidão, gratidão também, tá? Beijo, beijo para Beijo. todos vocês que estão aqui conosco. Muito obrigada, Silvana. Obrigada.